Olá, amadinho, estamos de volta para o nosso momento de revisão. Aula 15.2 sobre produção de texto, texto dissertativo argumentativo e texto dissertativo expositivo. Belezinha? Vamos lá? Então vamos lá, começando aqui, ó, texto dissertativo argumentativo. Como aqui está a estrutura, né, do texto dissertativo argumentativo. Nós temos na introdução a tese e o problema. Depois de você saber construir a sua tese, aí você vai defendê-la. É, pode usar até 3 argumentos, amadinho, né? E se tem, se você usar 3 argumentos, ó, nós vamos ter 3 parágrafos, tá bom? No, aí tem aqui, ó, um desenvolvimento, argumento 1, argumento 2, argumento 3. E para finalizar, temos o quê? A nossa proposta de intervenção, que é a conclusão. Então, para o texto dissertativo, nós temos introdução, desenvolvimento e conclusão. Essa é a estrutura do texto dissertativo. Ó, vamos aqui também apresentar para vocês a questão para fixar o quê? A coerência e a coesão. Olha só, nós temos o quê? Mas o que é coesão, amadinho? Ó, é manter todos os itens. Vou até grifar aqui para vocês, ó. É manter todos os itens ligados entre si, para que não haja problema no entendimento da mensagem. Tem, né, a ver com o uso de quê? Das regências verbais e nominais. Aí no texto, todas as sequências de significado têm de estar relacionado entre si. Quais são? Os conectivos, né, que são as conjunções coordenadas e subordinadas. A questão da coerência, né? As distintas ideias apresentadas devem contribuir para a criação de uma ideia geral. E adequação deve estar em condição de chegar ao seu leitor, ou seja, ao leitor-alvo. Conectivo aqui, ó. Indico prioridade e relevância os seguintes conectivos, ó. Em primeiro lugar, antes de mais nada, antes de tudo, em princípio, primeiramente, acima de tudo, principalmente, primordialmente, sobretudo, a priori, a posteriori, principalmente. Belezinha? Ó, conectivos que indicam tempo, frequência, duração, ordem e sucessão. Então, enfim, logo, depois, imediatamente, logo após, a princípio, no momento em que, pouco antes, pouco depois, anteriormente, posteriormente, em seguida, afinal, por fim, finalmente, agora, atualmente, hoje, frequentemente. Então, todos esses conectivos vão dar ideia o quê? De duração, vão indicar o quê? Tempo, frequência ou sucessão. Então, para o texto dissertativo, então a gente tem que ter esse cuidado de usar os conectivos. Então, a gente tem que ficar atento lá na competência 4, para não perder o quê? A pontuação. Belezinha? A gente pode até acontecer o quê? De um desvio. Mas ficar de olho lá na competência 4, belezinha? Então, amadinho, aqui a gente encerra, tá bom? E daqui a pouco a gente retorna com Tirando Dúvida, beleza? Até lá! Olha só como foi rápido, né? Então vamos lá. Vamos lá para o nosso grande momento, que é o Tirando Dúvidas, resolução de atividade de sala. Vamos lá para a questão 1. Aqui, ó, acerca do gênero. Olha, presta atenção no comando da questão, ó. Acerca do gênero dissertativo, responda. Quanta forma costuma-se caracterizar a dissertação como uma escrita em prosa, texto que não é escrito em versos, né?
distribuída em parágrafos e composta por partes clássicas. Marque a alternativa que indica a parte da estrutura do texto dissertativo. Amadinho, essa questão do texto em prosa é linha contínua, beleza? Começa com a letra maiúscula e termina lá com o seu ponto final. Então, olha só, nós temos na letra A, tese, parágrafo e conclusão. B, introdução, desenvolvimento e conclusão. C, tese, introdução e conclusão. D, tese, argumento e conclusão. E, tese, introdução e desenvolvimento. Então, ele está perguntando da estrutura. Da estrutura do texto dissertativo. A, B, C, D ou E. Estrutura. Então, vamos lá? O que, que nós temos? Então, aqui é a letra B, né? A estrutura de um texto dissertativo é a introdução, que lá você vai apresentar a sua tese. E em seguida vem o quê? O desenvolvimento. Dentro do desenvolvimento, nós vamos ter os argumentos. É isso? E por último, a conclusão. Belezinha? Então, essa daí é a alternativa correta. Parabéns a todos. Vamos para a questão 2. Sobre a dissertação argumentativa. Ó, podemos afirmar que se trata de quê? Ó, A, de um gênero textual. B, de um tipo textual. C, de um texto literário. D, de uma composição lírica. E, de um texto jornalístico. Então, já sabe que essa última aí, ó, não é, porque esse daí, o texto jornalístico é um tipo de gênero, a composição também é um tipo de gênero, tá certo? Então, olha só, aí você, será que é um gênero textual? É um tipo textual ou um texto literário? Hã? Então, ó, olha só para vocês, é um tipo textual, né? É um tipo, a tipologia textual. Porque a questão, ó, dissertação argumentativa, é o tipo. Né? Que você vai lembrar lá que o tipo de texto ele pode ser narrativo, descritivo, injuntivo. Aí, se eu tenho um texto narrativo, eu vou ter os gêneros. É, aí que você vai lembrar lá dos gêneros narrativos, a tirinha, né, o romance, tudo isso, não é mesmo? Então, vamos lá para a questão 3. Texto próprio para quem quer expor opiniões ou persuadir de alguma coisa, no qual se emprega o abstrato, os conceitos, as ideias, concepções. Tipo de texto que tem por objetivo influenciar o leitor, o interlocutor, com posicionamentos elencados através de uma cuidadosa ordenação lógica. Estamos falando de quê? Preste atenção no enunciado. Ó. O texto próprio para quem quer expor opiniões ou persuadir de alguma coisa no qual se emprega o abstrato. Olha só, está afirmando, ó. Tipo de texto que tem por objetivo influenciar o leitor e interlocutor com posicionamentos elencados através de uma cuidadosa ordenação. Todos, ó, estão afirmando. Então, ele está perguntando o seguinte, estamos falando de quem? Ó, estamos falando da letra A, da descrição, B, narração, exposição, injunção ou dissertação. Então, qual é o texto, né, que tenta expor a sua ideia, defende um ponto de vista e tenta convencer a pessoa, o leitor, a mudar? É a descrição, a narração, a exposição ou a dissertação? Qual é a alternativa, Madinho? Olha só, então aqui é a dissertação, né? Ela expõe, né? Ela usa, né? Faz com que quer
que a pessoa mude, né? Tenta convencê-la a trocar. Então, é a dissertação. Quando ela expõe, ela usa a dissertação expositiva. Quando ela tenta, né? Que a pessoa tenta convencer a pessoa com seus argumentos, então é a dissertação argumentativa. Belezinha? Vamos lá para a quarta questão. Temos aqui um gênero, né? Textual o quê? Um poema. Vamos ver aqui, seu delegado. Eu sou viúvo e tenho um filho homem. Arrumei uma viúva e fui me casar. Minha sogra era muito teimosa com meu filho foi se matrimoniar. Desse matrimônio nasceu um garoto. Desde esse dia que eu ando é louco. Esse garoto é filho do meu filho. E o filho da minha sogra é irmão da minha mulher. Ele é meu neto e eu sou o cunhado dele. A minha nora é minha sogra. Meu filho, meu sogro, é nessa confusão, já nem sei quem sou. Acaba esse garoto sendo meu avô. Então aqui, ó, esse texto é retirado de Trio Forrozão, Agitada Rapaziada, né? Natasha Recorde. Vamos lá ao comando da questão. Nessa letra da canção, a suposição do último verso sinaliza a intenção do autor de... Preste atenção, ó. Olha só, a suposição do último verso sinaliza a intenção do autor de... A ironizar as relações familiares modernas. B. A reforçar o humor da situação representada. C. Expressar perplexidade em relação ao parente. D. Atribuir à criança a causa da dúvida existencial. E. Questionar os lugares predeterminados da família. Vamos voltar lá para você ver a questão do último verso. Ó, preste atenção aqui, ó. Ó, o último verso. Acaba esse garoto sendo meu avô. Então, olha bem. A, B, C, D, O, E. Nós temos o quê? Olha só a letra B. Reforçar o humor da situação representada. Muito bem. Então, essa é a primeira parte das atividades, né, gente? Corrigindo aqui, agora chegou aquele momento que você, aluno, vai começar o quê? A treinar. Exatamente, a treinar, a treinar. Para quê, amadinha? Para o Enem, amadinho. É, para quando chegar lá, você ver aquele comando enorme, uns textos enormes. Opa, já estou acostumada, não senti aquele, aquela sensação de medo, né? Não tem medo mesmo, não. Tá certo? Vamos lá para o Se Liga no Enem. Questão, ó, Enem de 2021. Temos aqui, caminhando contra o vento, silêncio sem documento. No sol de quase dezembro, eu vou. O sol se reparte em crimes, espaçonaves, guerrilhas, em cardinales bonitas. Eu vou em caras de presidentes, em grandes beijos de amor. Em dentes, pernas, bandeiras, bombas, Brigitte Bardot. O sol nas bancas de revista me enche de alegria e preguiça. Quem lê tanta notícia, eu vou. Então, aqui é de Caetano Veloso. Então, vamos lá o fragmento da música, né? Aquela caminhando contra o vento, silêncio sem documento. Vamos lá, amadinhos. É comum coexistir sequências tipológicas em um mesmo gênero textual. Nesse fragmento, os tipos textuais que se destacam na organização temática são: letra A, descritivo argumentativo, pois o enunciador detalha cada lugar por onde passa, argumentando contra a violência urbana. B,
dissertativo e argumentativo, pois o enunciador apresenta seu ponto de vista sobre as notícias relativas à cidade. C, expositivo e injuntivo, pois o enunciador fala de seus estados físicos, psicológicos e interage com a mulher amada. D, narrativo e descritivo, pois o enunciador conta suas andanças pela rua da cidade ao mesmo tempo que a descreve. E, narrativo e injuntivo, pois o enunciador ensina o interlocutor como andar pelas ruas da cidade contando sua própria experiência. Então, qual é, né, os tipos de textuais que se destacam na organização temática? A, B, C, D ou E? Qual a alternativa que você escolheu? Muito bem! Narrativa e descritiva, caminhando contra o vento, sem lenço e sem documento, olha só. Então, ele vai narrando e vai descrevendo, né? Pois o enunciador conta sobre as suas andanças pelas suas ruas da cidade e ao mesmo tempo em que a descreve. Beleza? Então, para vocês agora, o clube de leitura. Qual é a dica, amadinha? Olha só, Dom Casmurro, né? A obra consiste fundamentalmente na história de um jovem que busca unir as duas metades de sua vida. A primeira, marcada pela busca de um ideal da felicidade, um casamento feliz. E a segunda, marcada pela luta para recuperar essa felicidade por suas dúvidas e suspeitas. Por que será? Tem essa suspeita aí, ó, da história de Dom Casmurro de Machado de Assis. Então, nós temos aqui no Dom Casmurro, ó, o Escobar, tem Sancha, tem o Bentinho, tem Capitu, beleza? E você vai ler, com certeza já iniciou e com certeza está gostando da história. E finalizando a nossa mensagem do dia, que é o seguinte, ó. O vencedor sabe que o caminho da vitória é longo, mas nunca tira os olhos da meta. Beleza? O vencedor sabe que o caminho da vitória é longo, mas nunca tira os olhos da meta. Então, amadinho, nunca tire os seus olhos da meta. Continue com o seu objetivo. Nunca desista. Vá em frente. Belezinha? Muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima aula. Bye!